CrossFit, performing 15.5. Sense of mind, stance, my five, and bend back. Dale, mano. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, oito, nove, bom, dez, onze. Bora! 12! Espera! 12. Bora! Muito mais cedo, bora! Muito mais cedo! Aí! 1, 2, 3, 4. Bora! 6. Bora mais duas! 7. 8. Bora, recupera! Tens 20, vai! Mais 7 agora! Vai, dá-lhe agora! São só 7. Faz a tua gestão aí. Gerei o teu esforço. Nem que eu faça sempre. Boa, boa.
matar eu, assim. Livra-te bem a fazer o front squat. Dá-lhe. Agora. Isso. Tem o ritmo. Isso. 12. Mas vamos lá. Isso, bora. Espera. Bora. 1, equilibra-te bem. 2, excelente. 3, claro, bora, mais 4. 5, 6, bom, 7, excelente, mais uma. 8, espera. Agora estes ombros, sacamos os ombros, espera. Bora, resiste agora. Está excelente, bora. Vamos acabar antes dos 10, bora. Bora para acabar antes dos 10, anda. Vai, Jorge, bora. Aí. E bora. Bora, isso, me livre. Bora, um minuto, mano. Dá-lhe. Vai já. Espera aí, vai, tens 15 segundos aí. Bora. Dá-lhe. Seis, isso, excelente. Nove, siga. Para acabar, nove, para acabar.
Dá-lhe, João, dá-lhe, João. Aí, um, dois, três, excelente, bora, quatro, cinco, seis, sete, oito, bora, mais um, bora, nove, dez, oito.